E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Lunação Esoterismo. Eu sou o Leandro, dessa vez em um vídeo um pouco diferente aqui com vocês. Não estamos aqui para fazer uma leitura de cartas, estamos aqui para prestar uma homenagem. E a homenagem do dia, nesse 13 de maio, é aos pretos velhos na Umbanda. Dia 13 de maio celebramos os pretos velhos. Então, por isso, a nossa mesa aqui, toda temática, nós iremos prestar essa homenagem e também passar algumas informações a quem interessar, né? Temos aqui a nossa imagem de um preto velho trazendo essa vibração para nós, alguns dos elementos aqui trabalhados por essa linha espiritual. Temos uma guia nas cores preto e branco, vela nas mesmas cores, um cachimbo, uma xícara de café. Elementos que um preto velho utiliza, quem conhece a é umbanda quem conhece, um dia de trabalho onde se manifestam os pretos velhos. Já viu tudo isso daqui, né? Em uma casa de umbanda. Exceto as cartas, mas a gente está aqui para falar dos pretos velhos e também do baralho cigano, certo? E por que todas essas cartas aí com o símbolo da cruz, todas as cartas aqui na mesa são a carta da cruz? Porque essa carta do baralho cigano, a carta da cruz, número 36, a última do baralho, é sincretizada ou associada aos pretos velhos, tá? Algumas das cartas do baralho cigano. É, nos permitem esse tipo de relação com orixás ou com linhas espirituais que se manifestam na Umbanda. E a carta da cruz, a carta 36, é a carta sincretizada com os pretos velhos. Tá? E por que devemos recorrer a eles? Ou por que podemos fazer isso? Porque são entidades iluminadas, espíritos de luz, que vêm para nos ajudar e nos ensinar sobre paciência. E resignação, tá? E quem é que não precisa ser um pouco mais paciente na vida, compreender um pouco mais do seu papel, tá? De acordo com o seu merecimento, né? É, muita gente, tá? Não está fácil para ninguém. Passou uma moto aqui, mas vamos em frente. Não está fácil para ninguém ser paciente, tá? E os pretos velhos vêm nos ensinar a respeito disso, nos trazendo um pouquinho mais de sabedoria que é tão necessária para nós. Costumamos nos equivocar demais no dia a dia, nos precipitando, agindo em hora errada, enfiando os pés pelas mãos, tá? E os pretos velhos são aqueles que vêm nos dizer para ter calma, para entender qual é a situação, perceber o momento, cultivar a paciência, agir com um pouquinho mais de sabedoria, tá? Ter mais, resig... mais resignação, entender o seu papel diante da vida, o que te cabe, quais são as suas responsabilidades, nada é por acaso, tá? Então aceite o seu papel, isso também é importante para você. Mas os pretos velhos não falam só sobre paciência e resignação, não. Falam também sobre a força. São espíritos iluminados que também nos transmitem muita força, exatamente para que nos mantenhamos firmes diante dos desafios que a vida impõe. Os pretos velhos que representam o negro escravo no Brasil, aqueles que não tiveram uma vida nada fácil. Né? Então, essa força que eles tiveram é o que esses espíritos nos trazem, né? para que a gente perceba a necessidade de ficarmos firmes diante do que acontece na vida. Mais uma vez, nada é por acaso, tudo que surge no seu caminho pertence a você pertence à bagagem que você precisa adquirir, tá? Tudo isso te fornece algum aprendizado que não é irrelevante. Tudo tem a sua dose de relevância, tá? Então, a paciência, a resignação e a força para você ficar firme é um pouquinho do que os pretos-velhos tentam nos passar a todos aqueles que recorrem a esses espíritos que estão sempre de braços abertos para nos acolher. Né, é, nos possibilitando um pedacinho maior de compreensão da vida, sempre para que tenhamos a oportunidade de encaixar uma peça mais nesse grande quebra-cabeça que é essa existência material, né? E o baralho cigano, como tendo aqui a carta da cruz sincretizada aos pretos velhos, é aquela carta que fala exatamente da nossa cruz a ser carregada, né? E Deus não dá uma cruz mais pesada do que a força dos ombros, certo? Então, a cada um a sua cruz proporcional. Nenhum peso é maior do que aquele que você possa carregar. Portanto, não tente se livrar dos seus desafios, das suas lições, porque é, são coisas que acontecem com você por algum motivo, tá? E lembre-se disso. Deus não vai te dar um problema maior do que aquele que você pode resolver. Deus não vai testar as suas capacidades é, de uma forma injusta. Deus conhece todos os seus filhos, tá? Então, tudo que é colocado sobre os seus ombros é porque você pode carregar, é porque você sabe lidar com isso, porque você consegue encontrar meios, respostas. E os pretos velhos estão aqui para te mostrar a importância de ficar firme, de ser paciente, de ter resignação. Seja forte, tá? É, essa é a grande ideia. E a carta da cruz vem falar sobre tudo isso para você: o peso que você precisa carregar, as adversidades, os desafios que a vida impõe, mas que não são maiores do que você. Então, qual é o grande sentido? A fé. A fé te ajuda a superar, te ajuda a vencer os seus obstáculos, os seus desafios, sempre te proporcionando a oportunidade de aprender um pouco mais a respeito da vida. Né? Isso te dá uma alegria muito grande quando você se propõe a enfrentar de frente uma situação que surge e que exige a sua presença e você supera, tá? Aí você entende que é o dever cumprido, é aquilo que a sua alma precisava, tá? Então mantenha-se firme, tenha fé, trabalhe com as suas orações, recorra à força espiritual dos pretos velhos, tá? É uma grande dica. Aqui minha para você. Então falamos um pouquinho dos pretos velhos, falamos um pouquinho da carta da cruz, aquela carta que vem te mostrar a necessidade de você enfrentar o que a vida te oferece, seja como for. Nenhuma adversidade é maior do que você, nenhum peso que você precisa carregar é maior do que a força dos seus ombros, tá? Então fique firme. Os pretos velhos vão te falar isso, a carta da cruz vai te falar isso. Por isso, nós sincretizamos tá? essa linha de trabalho espiritual com essa imagem do baralho cigano. E eu aproveitei para colocar diversas cartas assim, para que vocês possam conhecer um pouco mais né, dos baralhos que eu costumo usar nas minhas leituras rotineiras aqui. E eu tive a preocupação de colocar alguns baralhos que eu sei que são aqueles que estão disponíveis no mercado atualmente, porque de nada adianta eu mostrar um baralho lindão aqui se eu já sei que ele não é mais encontrado e você fica na vontade, de repente você queria usar e não pode, né? Então eu coloquei essas cartas e vou mostrar a que baralhos elas pertencem, para que caso você goste de algum deles, tenha a chance de ir atrás, certo? Então, fizemos a nossa homenagem, passamos informações. Eu procurei passar algumas palavras positivas aqui para você. Seja forte, fique firme, seja mais paciente, tenha mais resignação, entenda qual é o seu papel diante da vida, compreenda o seu grau de merecimento e vamos sempre em frente, tá? E recorra a Deus quando você precisar, aos pretos velhos quando você precisar, faça as suas orações, tá bom? Vamos então às nossas cartas. Essa primeira aqui, olha, tem esse verso, tá? Pertence a esse baralho aqui. Cartas da Vovó Cigana, Editora Arta. OK? Mais uma vez mostrando o verso. E eu vou tirar daqui agora para ter a chance de fazer o mesmo com cada um. A próxima carta, essa daqui. Esse é o verso dela. E ela pertence a esse baralho aqui. The New Classic Lenormand, baralho cigano, de Paulo Rodrigues. Tá? Esse é o baralho, então mostramos mais um. O próximo, que é esse aqui, essa carta da cruz, que tem esse verso, e pertence a esse baralho aqui. Mystical Lenormand da AGM, esse é um baralho importado, tá? Os outros dois anteriores que eu mostrei são brasileiros. Esse é importado, então vai ter um valor um pouco mais alto, principalmente com essa conversão de dólar, né, que nós temos atualmente, aí fica mais difícil de adquirir baralhos importados, mas fica uma opção, tá? O próximo, que é esse daqui, essa carta da Cruz, com esse verso Aí ficou fácil saber, né? Esse é o baralho de Santa Sara. Tá aqui a caixinha. Também editora Arta. Rosalinda da Mata. Temos ainda mais dois na mesa. Vou mostrar esse daqui agora. Essa carta da cruz com esse verso pertence aqui a esse baralho que tem o nome de Tarô Cigano. Essa é a caixinha. Baralho da empresa Aliados da Arte. Tá? E a última que ficou na mesa: Essa bela carta da cruz que tem esse verso, nessa cor também que é muito bonita. Desse baralho aqui: Baralho Cigano, da empresa Feitiços Aromáticos. Tá? tá aqui a caixinha dele. Certo, gente? Então, tá cumprida a nossa missão aqui. Não passou em branco a homenagem aos pretos velhos. Vamos colocar ele aqui no meio para fechar o nosso vídeo com informações, né? Um vídeo também, então, ao mesmo tempo de homenagem e também de informações, de palavras de incentivo para a vida. Essa informação da associação que podemos fazer da Carta da Cruz no Baralho Cigano com os Pretos Velhos. Mostrei para vocês alguns baralhos, falamos também da Carta da Cruz, tá? Então, eu desejo que tenha sido uma boa proposta. Espero que vocês tenham gostado. Como eu disse, foi um vídeo diferente. Eu sei que muitos de vocês aí são ávidos pelas leituras, né? Vocês querem suprir as curiosidades, encontrar respostas, mas às vezes faz bem também a gente. Dá uma pausa para acompanhar um vídeo diferente, receber informações, pegar essa energia que cada um de vocês que chegou até aqui, eu tenho certeza que absorveu o que eu quis transmitir nesse vídeo, tá? Para despertar aí uma sementinha de luz no coração de cada um, certo, gente? Então eu agradeço pela presença, fico por aqui, um abraço e até o próximo vídeo.